3, 2, 1. Beware. Four, three, two, one. Os Ohio. Beware. Four, three, two, one. Eu dropei a bolsa nessa corrupção no meu pé. Da hora. Pegou, Brando? Tá ligado nisso aí. Beware. Só pegar. Só pegar. Azul, rápido. Beware. Beware. Pode pegar. Todo mundo pro Lua, rápido. Beware, beware. Todo mundo pro azul, rápido. Os drops. Como as pelas, Firmino? Reposição no boss. Ninguém na frente do boss. 4, 3, 2, 1. Ads. Não, não estuna, não estuna, não interrompe. Vou preparar para atirar. Beware. Então tem. 4, 3, 2. Drop de marcas, one. Rápido. Drop de marcas, rápido. Four, three, two. One. Atenção. Oi? Eu pego o grande. Você quer que eu pegue o grande? Não, eu pego o grande. Todo mundo pro azul. Beware. Beware. Todo mundo. Pro Lua. Beware, beware. Todo mundo pro azul. Beware. Troca as marcas corretamente. Billy, pode ancar. Pega o bolo. 4, 3, 2, 1. Ads. Vou tirar. Atenção, marca. Phase 3. Posiciona o boss. Beware. Todo mundo vermelho. Tirando esmelho, né? 4, 3, 2,
1. Run away! Vamos lá, todo mundo tacado aqui. Ah, tu me enfio. Você aguenta aí? Aguento. Duas, acho melhor eu pegar. Todo mundo no hall. Olha, está com. Quem tá com as marcas laranja? Está com tanque, está com tanque. Quando vai ser o Lust? Agora. 4, 3, 2, 1. Topa de todo mundo rápido, usa CD. 1, Stuart Dark. Pra trás, comigo. Corre comigo. Peguei. A pedra rápido. Tô com. Corre sempre comigo, mano. Tá calado lá no rosto, todo mundo. Tanque rápido. Volta lá pro X. 4. Todo mundo usa pedra, qualquer coisa. 2. 1. Run away, little girl! Comigo. Aí, garoto! Continua. Mantém. Sobe. Boa, gente.